Fala seus vascaínos, trazendo aqui mais um vídeo para o canal, dessa vez um unboxing das camisas do Vasco, que chegaram esses dias em casa. Uma camisa é templária e a outra é da Liberta de 98, a camisa do Mauro Galvão A4. Já deixa o like e se inscrevam no canal. Vamos logo para o vídeo das camisas que são muito loucas. Try to be a good person. Shouldn't wear a bell around your neck. Wanna get slept, fool? You ridiculous.